do HT da polícia, né? Geralmente a gente liga para se identificar para a central e dar o deslocamento. Mas não deu nem tempo. Quando eu ligo o HT, começa um desespero no rádio, com uma pessoa gritando: ITEP, mais um corpo aqui. ITEP, por favor, compareça logo, mais um corpo. Porque ele não tinha esse negócio de criação com a mão, era mesmo assim, era ossadeira. Eu vi ele fazer a árvore no rio, era com uma mão e com a outra, não errava um tiro, nem com uma mão nem com a outra, ali no rio. Porque na hora que ele já desceu, atirou, né? Ele já estava no carro, já tinha matado o sogro e a sogra assim, perto. Aí eu já que eu vi que ele estava matando, ele tinha saído com ele, ele não ia deixar ele, né? Aí eu botei na cabeça que ele tinha matado ele também. E cadê João? João não apareceu não? Aí disseram, João tá é morto. João tá morto. Até essa hora ele não apareceu, 10 de ontem, de ontem de noite. O que chamava a atenção é porque de um corpo comunicado à polícia que teria sido encontrado, aí começaram a aparecer mais dois, mais três, mais quatro. Foi quando a polícia se deu conta de que na verdade era um crime em série. Eu não sei como foi que aconteceu a coisa da terra. Porque só a pessoa vendo para poder acreditar quem era Joninho. Aí ele tornou aquele medo. Mais um corpo aqui, olha. A polícia já esteve aqui e já averigou. Tem mais esse corpo aqui, mais esse rapaz aqui, que é um trabalhador rural. Olha a sua situação. E há informações de que tem mais um corpo mais adiante. Mais adiante, outra vítima desse sanguinário assassino, mas mais adiante tem mais corpos. E o ITEP está vindo para o local, finalzinho de tarde. E a polícia ainda não conseguiu contar os corpos, hein? A polícia ainda não conseguiu contar os corpos dessa carnificina aqui em Santo Antônio do Potengi, no município de São Gonçalo do Amarante. Olha, tá vindo mais, a pessoa tá vindo correndo, tem mais aí? Tem mais dois corpos. Segundo tem mais dois. Então não são três, são quatro corpos. Não, aí tem aqui. Aqui tem dois. Acharam outro corpo. Então lá tem um. Tem um? É. Tem um corpo, são três corpos confirmados, então vamos até o local, hein? Mais um corpo encontrado. Pessoal encapuzados e agora é pra valer. Tá vendo troca de balas aqui. Foi pra onde? Deve vir lá na frente lá. Não falei não. Aqui você tranquilo. Caso não é de brincadeira, 14 mortos. Olha, uma rajada de metralhadora foi ouvida agora. Uma rajada de metralhadora. Bora, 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 não, bora, não. Outro tiro disparado. Aqui bem próximo. Informação que ele está nesse terreno ou nesse prédio abandonado. Isso aqui é uma maternidade, hein? Pega o fuzil aí. Maternidade de Santo Antônio, abandonada. Isso, um atirador de elite da polícia. Olha, o prédio já foi aberto pela polícia, foi estourado aqui. A polícia quer vivo ou morto, mas quer pegar o neguinho de Zé Ferreira. Com imagens de Aldair Vieira, apoio técnico de Genésio Pitanga e Naldo Farias para o Patrulha Policial.